There are different reasons. First of all, there are lots of Guaxos here, and it's like very different bird song, you know? Like very psychedelic, like. The name of the group? Music electronic. Tem uma área plana, né? E de certa forma assim, e ampla, plana e ampla. Então a gente consegue dividir bem ela em talhões, o que a gente está chamando de vão. E cada vão desse é separado por uma linha. Nessa linha entra principalmente frutíferos, né? Então cultivos perenes. Então, por exemplo, a gente já entra com mamão, banana, né? Em algumas linhas a gente entra com banana, consorciando com pupunha, com graviola e por aí vai. Inclusive aí não só frutas também, por exemplo, a gente coloca taioba, que também é uma verdura, né? uma folhosa, mas que pereniza, que é uma planta perene. Thank you.
faz a massa de tapioca, né? E vende natura também nas feiras, né? Então é o nosso principal plantio. Só que a gente também planta nesses vãos milho, para colher milho verde, para colher seco também, para fazer fubá, né? A gente também vende nas feiras, processa também, faz pães com fubá, né? É, faz papa de milho com milho um pouco entre o verde e o seco, né? Um milho mais duro, mas que ainda não secou. E então planta também feijão, planta inhame, planta batata doce. Aí no caso aqui, quiabo, que a gente acabou de semear, que está na época, né? Acabou de colocar muda, né? Então já tem um quiabo vindo. E é isso, então a gente, são linhas de fruta de 12 em 12 metros, essas linhas e entre elas, próximo. A gente vai aqui, thank you.
Roçou que os matos trouxe para cá, para dentro, né, para entrar nessas linhas de abóbora, e já plantou a mandioca também. Então foi um abobral aqui, em verdade foi até a moranguinha, uma abóbora pequenininha, e já plantada a mandioca. Então quando o abobral saiu, escolheu as abóboras, a mandioca virou uma roça de mandioca, né, deu lugar a essa roça que você está vendo aqui, que já está em fase de colheita, né? E outra linha
Então pode ver outra linha de fruta com o margaridão, com a adubação verde dentro do lago. E aqui é a área onde você deu uma força pra gente. Que é isso, aqui foi plantado feijão preto em fevereiro, com milho. Então a gente já colheu o feijão preto, já colheu o milho verde, agora ficou a mandioca, que a gente está dando esse trato aí, porque agora é o momento da mandioca vir com força, né? O momento que começa a chover e esquentar, né? Então é o momento dela vir com força. E o final, né, o final aqui da roça, mais um abobral vindo, e dentro do abobral já está plantado. Thank you.
Thank you.
Já tá querendo lastrar. Então, depois da capina e com essa adubaia, com a adubação que a gente está colocando, já um composto, um esterco, um agrobio, para dar uma força para ela agora, chovendo, aí ela vai lastrar tudo. Isso a mandioca já vai ter saído. Então, ela vai fazer aqui uma cobertura do solo. Ela vai até evitar do mato. Thank you.
aqui é a gente evitar a segunda capina da mandioca, que seria necessária, né? Então a gente vai colher a abóbora, se Deus quiser, se tudo deu certo, né? E depois de colher a abóbora, já vai virar um mandiocal, uma roça de mandioca, né? Então é isso, além dessas linhas de cultivo de frutas, né? Nesses vãos, a gente faz roça, mas tenta sempre fazer essas roças, como você vai poder ver aí, consorciadas, né? Que é uma mistura. Thank you.
folhas, né, a galhada e as folhas e colocar para alimentar a banana. Então, isso a gente vai, já tem uns 3 anos que a gente está alimentando essa ervilha. Aqui tem matéria da própria bananeira, tá vendo? Isso daqui é o talo da banana que vem para cá. E olha a terra como vai ficando, ó. Ó, olha só. Ó, que está sendo depositado aqui. Aí, por exemplo, aqui tinha uma roça de mandioca. No vão, era mandioca aqui. A gente colheu a mandioca, a rama que a gente precisou usar para replantar o aipim, a gente já usou, mas a maior parte também veio para cá, né? A gente vai cortando, vai colhendo e vai cortando a galhada das ramas da mandioca que não vai usar para plantar, também vai depositando nessa linha, né? Então, é tudo junto, ó. Olha só. Como é que fica? Ó, gongolo, que é um inseto que decompositor, né, que fica justamente, decompõe material bruto. A minhoca fica mais enterrada e já decompõe um material já mais mole, né, mais, um ótimo decompositor. Mas o gongolo já cumpre outra função, tá vendo? Já fica mais na superfície da terra, embaixo dessa folhagem, e transformando em humus também.
there are different reasons. First of all, there are lots of Guaxos here, and it's like very different song, bird song, like very psychedelic. Like as I said, yeah, he puts a lot of leaves where the little grow. House. Like a very beautiful. There are lots going down here. You can see in the tree. And so it's Terra de Guaxo, it's the land of this bird. But it also, because Guaxo has other significations. It also means a plant. For example, if you let fall a seed of corn, and without planting, without making anything for it, it grows and gets a beautiful plant. That's a Guaxo also. It's like a seed that falls like between in the city or in the place that's not like prepared for him. And it also means, for example, a duck, a baby duck that is created by a chicken. And we sometimes we feel like this also here, because we are all from the city. We went out of the city and came to the another mother. Another lifestyle, no? We didn't learn this with our families, our fathers, and, our family. So sometimes we feel like Guaxos here.